Olá, estudante do Guia da Monografia. Sou o Douglas Chib e vou falar de justificativa de TCC, que talvez seja um vilão aí do projeto TCC. Gente, eu tenho um justificativo! Vamos descansar! Nada de descansar. Agora é hora da gente correr atrás, porque a justificativa, ó, ela reprova. Se tem um item que mais reprova, é justificativa. Então, é importante que você saiba exatamente o que fazer. E você precisa levantar aí três informações básicas para você começar a fazer a sua justificativa. Eu vou mostrar direitinho no vídeo. Agora, a seguir, roda a vinheta que eu vou mostrar daqui a pouco. Ok, depois que você usar essa técnica que eu vou te ensinar, é importante que você deixe nos comentários o que você conseguiu para que eu possa dar dica para você e te ajudar. Então, tem muita gente que às vezes coloca uma justificativa que ela vira um TCC tendencioso, né? Leva para um lado específico. Então a justificativa tem muito desse ponto. Então, é importante que você deixe um comentário para que eu possa comentar em cima e falar: ó, cuidado com isso, cuidado com aquilo, toma cuidado. Olha até na descrição desse vídeo ou nos vídeos anteriores de justificativa, para você ver o quanto de comentário que eu já ajudei as pessoas. Então é só você comentar, tá bom? Então vamos lá para o meu computador que eu vou te mostrar três coisas que você precisa fazer e é fácil. Vamos lá? Vamos lá! Se você chegou aqui, então você deve ter visto os vídeos anteriores que eu falei de praticamente todos os elementos do projeto. Não, todos, né? Tema, delimitação do tema, objetivo, problema, objetivos específicos, enfim. E eu segui uma linha de raciocínio, uma ideia. Se você não assistiu, se você chegou nesse vídeo apenas, assista primeiro os outros vídeos. Tá? Vou deixar os links aqui em algum lugar nesse vídeo ou na descrição do vídeo aí, tá? Então vamos lá. Eu tô com um exemplo e esse aqui é uma montagem. Gente, a justificativa é só uma montagem de tudo que você já tem. Por exemplo, seria o problema num articulador, né? Para você falar o problema. Teria, que você já definiu, um articulador para você falar da sua tese, o benefício e pronto, acabou. Você já tem tudo pronto. Então vamos lá, o que você vai ter que pensar aqui? Ó? A minha teoria é que... Aí você vai ter que pegar um articulador do problema. Então aqui nós temos vários articuladores de problema, que eu vou deixar para você. A complicação, a dificuldade, a necessidade, a oposição, as dores, o aborrecimento. Então você vai pegar o que esse problema gera aí para o seu público, tá? Então tem uma listagem aqui, você pode baixar esse mapa mental aqui no link da descrição. Clica, você pode baixar e você vai ter acesso a essa listagem. Então tem aqui eu busquei a dificuldade para. Então, a minha teoria é que a dificuldade para contratar funcionários com currículos equivalentes, lógico, isso daqui nós já fizemos, é o problema. Então, é o problema que está lá dentro, né, dos outros mapas, muito fácil fazer. Então, não vou nem falar sobre isso, porque está fácil. Aí, pode ser resolvido com. Aí, você vai colocar um articulador de tese. O articulador de tese é o que você vai fazer mesmo, uma análise, uma aplicação, uma avaliação. Eu coloquei essa listagem aqui porque elas são as mais comuns e as melhores, tá? Lógico, se não tiver aqui o que você pretende fazer, você pode acrescentar. Tenha sempre em mente isso daí, tá, gente? Isso aqui uma coisa engessada. É apenas um método fácil para você fazer rapidinho aí. Então, pode ser resolvido com a análise do marco pessoal no processo de seleção. Em contribuição para o seu público-alvo, aí você vai colocar o benefício, né? A vantagem de... benefício. Obter um critério, né, de desempate na contratação. E pronto, deu resultado. Devido à dificuldade para contratar funcionários com currículos equivalentes, essa pesquisa se justifica através da análise do marketing pessoal no processo de seleção e contribuição para o seu público-alvo, a vantagem é obter critério de desempate na contratação. Então, olha, você mapeou praticamente todos os pontos, todos, que é o quê? A justificativa, a preocupação do seu professor é que você tenha uma justificativa realmente válida para fazer uma pesquisa. Ninguém vai trabalhar sem uma justificativa, né? Se você não tem que pagar a conta, para que você vai trabalhar? Não é verdade? Se você não tem que mandar seu filho para a escola, para uma escola particular, para uma universidade, para que você vai trabalhar? Não é verdade? Então, quanto mais problemas você tem que resolver na sua vida, dificuldades, você tem justificativa para os seus atos. Então, muita gente faz coisas erradas com justificativas, né?
Porque com base em justificativas. Então, a justificativa é forte. Então, a justificativa aqui, ó, devido à dificuldade para contratar funcionário. Então, a dificuldade para contratar funcionário é que está motivando alguma coisa. Está motivando o quê? É, a análise do marketing pessoal no processo de seleção. Então, ninguém iria analisar o marketing pessoal no processo de seleção se não houvesse uma dificuldade para contratar pessoas com currículos equivalentes ou alguma coisa nesse sentido. Não haveria a necessidade, não haveria uma justificativa. E aqui você tem uma justificativa totalmente plausível. Então, espero que esse vídeo tenha sido útil para você. Posta aí nos comentários como que ficou, que nós vamos avaliar. Até lá! Até os próximos vídeos, assine o canal e bons estudos. Tchau, tchau. E então, gostou da dica? Maravilhosa, né? Agora você já pode sair com o seu justificativo montado. Deixe aqui embaixo no comentário, compartilhe e assine o canal para ver os próximos vídeos. E essa série agora do projeto acaba aqui. Talvez eu entre no referencial teórico, talvez não, mais à frente. Por enquanto, eu te convido a acessar a minha série de 30 vídeos que eu falo de apresentação, falo um monte de coisa. Tudo que tem que fazer é clicar no link que tem aqui na descrição ou em algum lugar da sua tela. E a gente se vê lá e bons estudos!